como começaram os descobrimentos portugueses. Puto, onde é que está aqui Portugal? Aqui. Pronto, então ouve bem o que eu te vou dizer. A Reconquista tinha acabado. Deste lado já tínhamos espanhóis, que é gente que é do mais filha da... são maus, gente má em terceira, e que só que nos queria era queríamos expulsar daqui para fora. E aqui embaixo tu tinhas mouros, tal que sabiados, e também é gente reles como o cara, são maus, e só querem cortar cabeças ao pessoal. Por isso, se tiveres amigos muçulmanos ou ciganos lá na tua escola, tu calminha com eles. E então é assim, opa, esta vizinhança era um bocado má. E então nós, pá, na altura tínhamos gente importante e estava um grande português. Eusébio! Não é nada o Eusébio, que o Eusébio é preto como o teu irmão. É o outro, que era o infante Dom Henrique. E o gajo estava ali sentado no paredão do furador e o gajo estava a pensar, estava a olhar para o mar, e o gajo estava a pensar, pá, estes vizinhos, estes são vizinhos de mal, gente má, gente filha da má, gente má, qualquer dia, pá, ainda mando isto tudo lixar e mando-me ao mar. Tiro-me ao mar. E quando ele disse aquela cena, aquilo ficou na cabeça. Pá, e o gajo foi para casa pensar nisso, e ele disse, pá, o mar é que é. Então o que é que ele fez? Ele mandou pôr o Mato das Minas abaixo, que é agora onde também ando lá fazer aquela urbanização grande, onde a tua mãe vai viver com a mãe. E mandou fatiar os pinheiros todos e fazer barcos. Pá, e meteu-se nos barcos e foi por aí fora à procura de vizinhos novos. Pá, encontrou pretos quase só. Pronto, mas não interessa, mas tentou. Percebeste? Acho que foi.